reino de Deus é como quando alguém espalha a semente na terra. Ele vai, dorme e acorda noite e dia. E a semente vai germinando e crescendo, mas ele não sabe como isso acontece. O reino de Deus acontece na paciência do tempo. O reino de Deus acontece na serenidade do tempo. Ele não acontece com a impaciência do tempo. O reino de Deus não acontece com a pressão que muitas vezes o tempo e o mundo exercem sobre nós. Nós, muitas vezes, perdemos o compasso de Deus porque nós queremos que Deus tenha o mesmo compasso do mundo. O mundo em que vivemos é o mundo da pressa e da ansiedade. Ninguém mais espera, ninguém mais deixa a natureza acontecer, ninguém mais segue nem as leis naturais. O semear, o esperar crescer. Não, tudo tem ficado muito artificial. E a vida humana, infelizmente, também. Movida pela pressa, movida pelo aqui e agora, movida pela ansiedade das cobranças. É preciso dizer que não fomos criados máquinas e que nós não somos máquinas. É preciso dizer que a natureza humana, ela não é como a natureza das máquinas, onde se aperta um botão, onde se coloca um código e parece que tudo vem com solução. Não. A vida humana é como precisa ser e deve ser o reino dos céus. Você espalha a semente, você vai dormir, você vai acordar e no seu tempo você vai ver a semente crescer e produzir seus frutos. Muitos de nós perdemos o reino dos céus porque perdemos a paciência, a sobriedade e a serenidade da espera, do deixar acontecer, do deixar Deus trabalhar em nós. Pai, mãe, não pode ter pressa em esperar, por exemplo, o crescimento dos filhos. São as etapas que são vividas e cada etapa é vivida ao seu tempo. Hoje estão apressando nossas crianças a se tornarem adultos antes da hora. Hoje estão apressando nossas crianças a perderem o gosto pela infância, por aquilo que é o próprio dessa idade. Hoje estão tirando as pessoas do seu tempo, do seu momento, para viver aquilo que não é próprio de cada tempo. Criança tem que ser criança, jovem tem que ser jovem e adulto tem que ser adulto. É assim que Deus nos olha, é assim que a natureza acontece e o mundo estremece quando a gente não segue a lógica da vida, mas pegamos a lógica do mundo e muitas vezes depreciamos a ação da natureza divina em nós. Não se esqueça, a semente, ela é pequena como um grão de mostarda, apreciada, cuidada, valorizada, mesmo parecendo insignificante. Mas se ela é cuidada, no seu tempo ela vai produzir o melhor dos frutos. Deus nos dê paciência, perseverança, humildade para vencermos, sobretudo, a ansiedade da alma, do coração e dos tempos. Deus abençoe você.